Você confere agora o mutirão de limpeza contra a dengue, o cronograma. Centro, dia 24 de abril a 27 de abril. Alto do Córrego, dia 25 de abril a 28 de abril. JK, dia 2 de maio a 4 de maio. Nossa Senhora de Fátima, dia 5 de maio a 8 de maio. Novo Horizonte, dia 8 de maio a 11 de maio. Alto do Açude, dia 11 de maio. A 13 de maio. Atenção: colocar seu lixo na calçada após a data limite pode acarretar em multa para o morador de acordo com a lei 063-2009. E os moradores deverão colocar todo o material a ser descartado nas calçadas dentro da data estipulada para o bairro. Em seguida, a equipe de limpeza urbana passará fazendo então o recolhimento.